Olá, irmão, irmã, sábado 3 de setembro, hoje a igreja celebra a memória de São Gregório Magno, Papa, doutor da igreja. Tem bastante coisa boa sobre ele na internet e aqui no nosso canal, na nossa sessão, na nossa playlist aí do Ofício das Leituras, e tem um link aqui embaixo para você, nós temos o Ofício das Leituras hoje do próprio São Gregório Magno, vale a pena você conferir. Juntamente também com a nossa quaresma de São Miguel, firmes e fortes, inclusive aos domingos, até o dia 29 de setembro, tá bom? Quem está comigo no YouTube, sempre, toda vez, joinha, like, comentário. Se essa palavra tem feito bem para você, nos ajude também a evangelizar. Vamos refletir o evangelho de hoje? Lucas, capítulo 6, versículos de 1 a 5, diz assim: num sábado, Jesus estava passando através de plantações de trigo. Seus discípulos arrancavam e comiam as espigas, debulhando-as com as mãos. Então alguns fariseus disseram: por que fazeis o que não é permitido em dia de sábado? Jesus respondeu-lhes: acaso vós não lestes o que Davi e seus companheiros fizeram quando estavam sentindo fome? Davi entrou na casa de Deus, pegou dos pães oferecidos a Deus e os comeu, e ainda por cima os deu a seus companheiros. No entanto, só os sacerdotes podem comer desses pães. E Jesus acrescentou: o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, irmãos e irmãs, o evangelho de hoje, na sequência de ontem, é as discussões de Jesus sobre o valor das leis, das práticas religiosas. Ontem se falou sobre jejum. Hoje o sábado, tão caro aos judeus, né? E então, o evangelho dá um exemplo muito claro. Jesus estava, diz aqui a palavra, estava através de plantações de trigo. E os seus discípulos começam, então, a arrancar algumas espigas de trigo, debulhar ali com a mão, e começam a comer, porque estão com fome, né? E aí os fariseus estavam por ali. Agora, desculpa, o que esses fariseus estavam fazendo ali, né? O que eles estavam fazendo ali no meio de uma plantação de trigo? Diz ali que os discípulos estão com fome, sei lá se era hora de almoço, a caminhada estava longa. O que os fariseus estão fazendo ali? Estão ali para pôr reparo, né? Gente, você imaginou você ter que caminhar com seus discípulos, passar a pé, né, no meio de uma plantação de trigo, e por ali tá lá os adversários por ali, andando por ali. Oh, meu Deus do céu, haja paciência, Jesus também tinha que ter uma paciência, né? E aí eles vão perguntar: por que fazeis o que não é permitido em dia de sábado? Veja, eles consideraram o gesto de colher espigas, debulhar a espiga de trigo ali, eles consideraram isso um trabalho. Não pode trabalhar no sábado, né? E aí Jesus vai dizer: ué, mas vocês não lembram que o rei Davi e seus companheiros, quando sentiram fome? E aqui está. Jesus deu uma relativizada na lei aqui. Para qualquer assunto, para qualquer questão, para qualquer necessidade que eu sinta vontade, não, para algo muito essencial. Estavam sentindo fome. Não lembram que eles estavam sentindo fome? Então, ele entra na casa de Deus e pega os pães que iam ser usados no próximo culto, na próxima celebração. Ele não podia fazer isso. Só os sacerdotes podem tocar naquilo. Mas Davi pega, divide entre eles e eles comem aquilo. Porque a fome é maior do que qualquer lei. Veja, meus irmãos, não se trata da gente olhar para as leis de Deus e quando elas nos contrariam, porque nem sempre a gente pode satisfazer todas as nossas vontades, a gente sair relativizando. Veja, nós não somos a lei do mundo. A lei de Deus, ela existe, ela é objetiva, ela é maior do que nós. Mas Jesus está tocando um ponto aqui: a fome, o comer. Vamos ficar sem comer? Vamos ficar com fome? Porque hoje é sábado. E aí Jesus então vai dizer, né? No entanto, só o sacerdote pode comer esses pães. Jesus acrescentou: o Filho do Homem é Senhor também do sábado. O outro evangelho vai dizer, né? Porque o sábado, a lei foi feita para o homem, não o homem para a lei. A lei serve ao bem do homem. Não é o homem que tem que se subjugar cegamente a uma lei e faz mal a ele. Mas aqui está. Por que é que comeram? Comeram porque estavam com Jesus. Comeram porque era uma necessidade básica do ser humano, a questão da fome. E comeram porque toda a lei nós a interpretamos pelos olhos de Jesus. Não. Não pensemos que através dos olhos de Jesus não existe lei, não existe pecado e tudo pode. Esses não são os olhos de Jesus.
mas através dos olhos de Jesus, nós encontramos uma interpretação com a misericórdia, com a bondade, do que se trata cada assunto. A lei de Deus, ela é objetiva, mas é fome. Hoje não é dia de trabalhar, mas por qual causa? Percebe como é? A gente interpreta, encaixa as coisas, né? Aos olhos de Jesus. Por quê? Porque Ele é Senhor de tudo. Ele é Senhor, inclusive, do sábado. Não existe sacralidade da qual Jesus não seja Senhor. O Filho do Homem é Senhor do sábado. O Filho do Homem é Senhor das nossas espigas. Eles passam e vão colhendo, né, espigas. Aquilo escandalizou os judeus. Você sabe que na nossa vida, quantas vezes a gente não faz o bem, quantas vezes a gente não faz caridade, e quantas vezes nós não nos devolvemos a Deus por causa das nossas espigas sagradas, por causa dos nossos sábados. Veja, olhemos para a nossa vida. Será que na sua vida e na minha vida nós não estamos dizendo não a Deus? Deus que nos espera no irmão, ou às vezes Deus diretamente mesmo, eu e Deus, porque nós criamos uns sábados sagrados para nós. A gente é até gente boa, né? Mas tem coisa que Jesus não rela, tem coisa que Jesus não toca, porque essa, isso aqui não. Ora, o Filho do Homem é Senhor do sábado. O Filho do Homem é Senhor das minhas espigas de trigo, tão sagradas e tão queridas que nem pode relar. Pode sim, Jesus pode qualquer coisa. Jesus pode qualquer coisa. Ele é Senhor também do sábado. Portanto, irmãos, hoje é dia de nós pedirmos a graça, de nós sabermos interpretarmos a lei de Deus com os olhos de Jesus, segundo a necessidade do irmão, para o bem do irmão. Bem nem sempre é aquilo que é gostoso, tem diferença. Para o bem, para a salvação, para a edificação, para a dignidade do outro. Mas hoje também é dia de nós professarmos e permitirmos que Jesus seja Senhor de nós e dos nossos sábados e das nossas espigas e de tudo aquilo que para nós é tão sagrado, e de tão sagrado a gente anda dizendo não ao outro e anda dizendo não ao próprio Deus. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.